tentativa da jogada com ele. Nunes, a batida e o gol! Fora da área, meteu um balaço sem chances pro goleiro Cris. Beleza, maravilha. Cristiano fez o giro, tem a chance. O toque no meio, abriu para Marcos Nunes, a batida! Marcos Nunes, 23 é dele. Segue trabalhando, oferecendo a equipe do Taubaté. Mário Henrique faz o cruzamento para sempre buscando o gol. Corta a defesa do São Bento com o MTV. E agora o contra-ataque está armado. Ganhou bem o Marcos Nunes. Coloca em velocidade, são 3 contra 2. O toque com o Cristiano. Final da equipe do São Bento. Cristiano fez a pinta, vai arriscar para o gol. Bateu para o gol, Felipe. A sobra de Baromel, cabeceio. Gol do São Bento. Jogada. E a partidão 1-0 para você aqui em Sorocaba. Olha que boa bola para o Eliandro. Vai encarar a marcação. Olha o cruzamento. Cabeceio no canto e o gol! Gol! Camisa abertura na esquerda para Marcos Nunes. Jogador que gosta de velocidade, já passou pelo primeiro. Vem ele por dentro, fez o passe. Direito com Éder Ciola.
Fez o giro, Marcos Nunes, autor do gol do São Bento. Em audiência, vem a jogada mais uma vez. O desarme estava por ali. O Anderson. Anderson 15. E aí o árbitro da partida. Deve desce outra vez, deixou escapar essa bola. Recuperação do Léo. Camisa 8. Aparece o Marcos Nunes. Campeão paraibano, ele que é manauara, o Nunes. É rapidinho. Faz o falsete, ameaça o chute. Voltou pro Marcos.